Passe para o Elvis, parte Elvis, é com o pé esquerdo em cima. Olha o Léo, defesa incrível de João Lopes. Que defesaça, aça. Três campeonatos paulistas do interior e assim vai, né? E chega para finalizar o Léo, que defesa incrível de novo. 2-0 Ferroviária no agregado e vem Damasceno para finalizar outra defesaça do João Lopes. A torcida seca, será que dá? Para o goleiro João Lopes! A torcida da Lusa do Carindé grita João, João, João. Será que dá? Defendeu João!